Eu fazia isso com Euphoria. Mude o nome segunda-feira para algo mais delicioso, sei lá, doce de leite. A gente podia fazer semana que vem 50 coisas para fazer na sexta-feira. Manda um clone seu fazer as coisas. Já se inscreveu no Agra 9? Agora foi bem blogueirinha, né? Me diz uma coisa, qual que é o seu sentimento em relação à segunda-feira? Eu pergunto isso porque tem gente que, de verdade, ama a segunda-feira. Quem são essas pessoas? Como se alimentam? Onde vivem? Tá aí, uma boa ideia. O Globo Repórter podia estudar essas pessoas. E você gosta da segunda-feira? Então deixa aqui pra mim nos comentários o seu sentimento em relação à segunda-feira. Se você gosta, se você um dia gostou, se hoje você odeia, enfim, fica à vontade. Regra 9 hoje, então, apresenta 50 coisas pra fazer na segunda-feira. A gente podia fazer semana que vem 50 coisas pra fazer na sexta-feira. Não se esqueça, por favor, muito obrigada, de me seguir nas redes sociais pra muito mais bobagem. E vamos à lista. Acorda chorando. Dorme um pouquinho mais depois que o seu despertador toca. Só pra você acordar atrasado mesmo, assim, você pega o gostinho de como vai ser a semana. Arrebenta o alarme na porrada. Capricha no café. Sorria. Então tente. Joga pra segunda todas as séries, todos os filmes que você tá com vontade de assistir. Assim, a segunda-feira vai ter alguma coisa interessante. Eu fazia isso com Euphoria. E devo confessar que eu até gostava da segunda-feira. Se esconde. Mate mentalmente amigos e colegas good vibes. Aqueles que amam tudo e todos em plena segunda-feira. Vista-se de preto. Luto, pois o fim de semana morreu. Planeje e organize as tarefas da semana. Planeje e organize as desculpas que você vai usar pra não fazer nenhuma tarefa da semana. Ouça suas músicas favoritas, que é pra já começar motivado. Encara. Faça uma segunda-feira temática. Comece uma dieta. Comece na academia. Comece a reclamar. Ajude alguém. Seu dia vai ficar muito melhor. Procure um multiverso em que a segunda-feira seja um dia divertido. Se imagine em Bora Bora. Competição de bocejos. Entre numa discussão por causa do futebol de domingo. Mude o nome segunda-feira para algo mais delicioso, sei lá, doce de leite. Mande memes de segunda para amigos e família. Não é pra isso que servem os grupos? Ou o Facebook? Já começa a planejar o fim de semana. Tira um cochilo na escola. Tira um cochilo no trabalho. Assiste o jogo da discórdia do Big Brother. A sua cota de treta é já pra semana toda. Sai com os amigos. Google imagens, filhotes fofos. Vai ajudar. Use uma roupa bem espalhafatosa, um chapéu enorme, que é pra ninguém reparar na sua cara de... Tente não reclamar. Ah, reclama pra... Meditação para transcender. Eu já falei, café? Grite no travesseiro. Use uma placa, mantenha a distância. Pelo menos não é domingo à noite. Prepara aquela playlist da sofrência. Mete atestado. Come chocolate. Pra mim funciona sempre. Tá tudo. Tente manipular o tempo. E já pulo direto pra sexta-feira. Reza pra acabar. Assiste a regra 9, bobinho. Vai te animar. Manda um clone seu fazer as coisas. Aí você aproveita o final de semana prolongado. Pesquise porque os dias da semana tem feira. Depois vem correndo aqui e joga nos comentários, porque eu realmente não sei, tô com preguiça de procurar. Chora encostado, escorrendo na parede. Finge que é quarta. Porque quarta, não sei. Qualquer dia é melhor que segunda. Bebe. Olha pelo lado bom. Segunda-feira, pelo menos, só acontece uma vez por semana. Aproveitem todas suas segundas-feiras. Qual o plural de segunda-feira? Deixa aqui pra mim nos comentários qual a sua coisa favorita da segunda-feira. E deixa também uma ideia de lista pra gente brincar na próxima vez. Já se inscreveu no Agra 9? Vou cobrar, tá? Hoje é segunda-feira, eu tô um pouquinho mal-humorada. Sacanagem, hoje não é segunda-feira. Hoje é... quinta. Amanhã é sexta, galera. Aproveita também e segue o Regra 9 nas redes sociais pra muito mais bobagem. Eu tô sempre lá respondendo todo mundo, independente de ser segunda-feira ou não. Segunda-feira, né, parece que tudo fica mais preguiçoso, as coisas demoram pra desenrolar, parece que tá todo mundo meio acordando de sábado ainda. E isso alimenta mais o nosso mau humor, né, não?